Boa noite a todos. Meu nome é Rangel, eu sou tutor do curso online básico de teologia aqui do Seminário Martin Butzer. E hoje nós teremos um bate-papo com o professor Franklin Ferreira sobre duas disciplinas que nós temos trabalhado aqui no nosso curso de teologia, especificamente as disciplinas de doutrinas cristãs e história da igreja. Franklin Ferreira é pastor da Igreja da Trindade, aqui em São José dos Campos, professor e autor nas áreas de teologia sistemática, história da igreja, tem vários livros publicados aí pela editora Vida Nova, editora Fiel. E nós selecionamos durante essa semana algumas perguntas que os nossos alunos do curso básico online nos enviaram e elas serão respondidas essa noite pelo professor Franklin Ferreira. Então, uma boa noite, professor. Obrigado pela Boa noite, Rangel. presença. Para mim é um prazer estar com vocês aqui essa noite. Ok. A primeira rodada de perguntas vai ser sobre a disciplina de doutrinas cristãs. Tá? Então, professor, durante as aulas desse módulo, o professor defendeu o uso do credo apostólico como um pressuposto para a correta interpretação da Bíblia. Mas parece que no nosso meio, aqui no Brasil, se desenvolveu uma cultura anticredal ou anticonfessional, e muitas vezes motivada por certos ideais que nós defendemos, como por exemplo o ideal que diz que somente a Escritura é a nossa regra de fé e de prática. Só que em tempos de tanta confusão teológica que a gente tem na Igreja Evangélica Brasileira, parece que não é muito sábio você afirmar a fé cristã sem defini-la muito bem. Então, a pergunta que o aluno mandou aqui para a gente é: de que maneira a igreja ela pode retornar aos padrões confessionais sem comprometer o ideal do somente as escrituras, como defendeu a reforma protestante, os reformadores, e quais as implicações disso para a gente? Um ponto importante aí, Rangel, é conceitual que vem a ser só da escritura. A nossa tradição evangélica brasileira é muito mais marcada pela influência fundamentalista do que reformada propriamente dita. Para lembrar um famoso escrito de Bonhoeffer da década de 30 do século passado, de alguma forma nós somos um tipo de protestantismo sem reforma. É importante então destacar isso, que nós somos produto mais do fundamentalismo americano do que da tradição da reforma, porque o fundamentalismo americano ele vai privilegiar sola scriptura, mas uma interpretação de sola scriptura diferente da reforma. De certa forma, a tradição fundamentalista vai ter um conceito de sola scriptura muito mais próximo do conceito de nuda escritura dos anabatistas do que de sola escritura dos reformados luteranos e seguidores de Calvino, de Zwinglio e anglicanos também. Vamos tentar conceituar e distinguir os dois aí. A nuda escritura entende que a escritura se basta, ela é a única fonte de saber. O cristão não precisa de outras fontes de saber. Ele não tem necessidade de aprender sobre Deus e fé em nenhum outro lugar. Para ele, Deus fala de forma imediata, e ele não precisa de outras fontes de consulta. Na tradição da reforma, tanto luterana como calvinista, só a escritura vai entender que a tradição é importante, a razão é importante, a experiência é importante. Nós precisamos interagir com essas estruturas, essas esferas das nossas relações, da nossa humanidade, mas a Escritura é o juiz último de toda a controvérsia, como diz a Confissão de Westminster. Então, a noção de sola escritura não despreza a tradição, ela dialoga com a tradição e reafirma na tradição aquilo que é bíblico, está firmado na Sagrada Escritura. Aí entra a questão dos credos e confissões. Um bom credo, uma boa confissão, um bom catecismo, ele é modesto, isto é, ele não vai querer abarcar todos os temas de debate da teologia cristã, ele vai abarcar ou vai tratar justamente aqueles temas que são mais importantes para a fé. E de uma forma bem bíblica, especialmente aí, dependendo do catecismo, usando até mesmo a linguagem bíblica nas suas afirmações e respostas. Então, um bom catecismo, uma boa confissão de fé, um credo importante da antiguidade, ele não é exaustivo, mas ele se propõe a ser um resumo fiel
daquilo que é mais importante da Sagrada Escritura, né? Como se esse credo, essa confissão, esse catecismo, ele, por assim dizer, ele oferecesse um resumo em palavras simples daqueles pontos absolutamente inegociáveis, essenciais, que marcam a Igreja cristã, no caso dos credos, ou as tradições cristãs, no caso de confissões e catecismos. Então, nesse sentido, credos, confissões e catecismos são absolutamente vitais para a Igreja. Eles oferecem um resumo do que aquela comunidade crê, eles servem como um guia, tanto para o que é pregado no púlpito, como para quem está sentado nos bancos da Igreja, saber se o que está sendo pregado é fiel àquilo que é essencial à Sagrada Escritura. Pode ser um guia para classes de batismo e também, por exemplo, no caso do credo apostólico, é um guia de rápido acesso em que os crentes simples eles podem saber o que é, de fato, calcado na Sagrada Escritura e o que não procede da Sagrada Escritura. Por exemplo, os gnósticos afirmavam que o Pai de Jesus Cristo, Deus que nós adoramos, seria um Deus diferente de Jesus, haveria uma ruptura dentro da divindade. Então, o Deus do Antigo Testamento seria um Deus totalmente santo, totalmente transcendente, que criou a matéria, e a matéria é intrinsecamente má, e o Deus do Novo Testamento é um Deus bom, um Deus de amor, que tem interesse em salvar a alma. O credo, resumindo os capítulos de abertura da Bíblia, os textos de abertura da Bíblia, vão dizer que há um único Deus, e Ele é o Todo-Poderoso Criador dos céus e da terra, e tudo que foi feito por meio dEle. E esse mesmo Deus, o Criador, é que, por meio do Espírito, envia seu único Filho para salvar o gênero humano. Então, o mesmo um crente simples, que não teria tipo uma sofisticação como uma sofisticação intelectual, teológica, como Irineu de Lyon, por exemplo, ou mesmo Tertuliano, mas mesmo o crente simples, ele teria um guia para saber o que procede da Sagrada Escritura, de Deus da Sagrada Escritura, né, revelado na Sagrada Escritura, e o que vem, o que é propagado pelas seitas e heresias já naquele período ali. Então, é importante para nós distinguirmos ou definirmos claramente que é só a Escritura. Nós não cremos, a tradição da Reforma não crê no da Escritura, mas crê em só a Escritura. E a Sola Escritura, ela interage criticamente com a razão, com a experiência, também com a tradição. Ok. Ainda pensando, professor, nessa ideia do credo apostólico como um resumo da fé cristã, um dos nossos alunos perguntou que, numa das aulas você afirma que aquele que crê naquilo que está escrito no credo, certamente a gente pode considerá-lo como alguém salvo e que conhece a Deus, uma vez entendendo que o credo ele resume a fé cristã. Como que fica isso em relação aos católicos romanos que recitam e creem o credo? Nós podemos entender que esses católicos que creem no credo, eles também são salvos? Então, um ponto importante aí, primeiro, alguns pontos, né? Primeiro, a gente se despia um pouco de preconceito. Nós somos altamente anticatólicos. Qualquer coisa que nós protestantes, né, principalmente de matriz mais americana, qualquer coisa que soe católico, a gente já rejeita. E rejeita não só a instituição, mas as pessoas lá dentro. Esse é um ponto. Então a gente tem que refrear um pouco nossa tendência anticatólica aqui. O segundo ponto é que Deus conhece os seus, não a gente. E as pessoas são salvas pela fé no mediador. Então, se há pessoas naquela igreja que crê em Jesus como é resumido no credo, ok, ela está tendo a mesma fé que nós aqui temos em Jesus, como aquele que foi nascido da Virgem própria do Espírito Santo, sofreu, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto, sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, ascendeu aos céus. Esse é o Evangelho. E talvez haja um problema aí, porque a gente mistura o que é o Evangelho com a forma de receber o Evangelho, os benefícios que vêm do Evangelho, as exigências do Evangelho, os riscos de não se crer no Evangelho. Mas o Evangelho é Cristo crucificado, Cristo sepultado, Cristo ressurreto pelos nossos pecados, segundo a Escritura diz. Então, esse é outro ponto. A gente tem que separar a instituição das pessoas. Então, mesmo que a Igreja Católica seja uma instituição complexa e, para a nossa tradição da Reforma, uma igreja que está longe dos parâmetros bíblicos, do outro lado, Deus é poderoso para usar, inclusive, o credo para levar pessoas à salvação pela fé. Um ponto importante aqui, a gente não pode ter noção de que o catolicismo é uma estrutura monolítica, um bloco, né?
Eu terminei de ler agora recentemente o Testamento Espiritual do Bento XVI, né? Praticamente a última entrevista que ele concedeu, vai conceder, né? Ao Peter Sivald. É bem interessante que, entre as perguntas que o jornalista alemão faz ao Papa Emérito, está o fato de que ele foi muito criticado porque a teologia dele, diferente, por exemplo, de João Paulo II, que era mais mariológica, a teologia dele é fortemente cristológica. E outra linha de crítica é que a teologia de João Paulo II era mais mística, uhum, e a teologia de Bento é mais confessional, mais credal. Uhum. Né? Então, assim, mesmo dentro do catolicismo, há pessoas ali que estão, do nosso ponto de vista, numa situação trágica, mas que mantêm a fé em Jesus, no Evangelho dado na Sagrada Escritura, como resumido do credo. E Deus conhece os seus. A gente tem que respeitar esse ponto. É Deus que sabe, em última instância, quem está contado entre a comunidade dos eleitos e quem é deixado à margem. Muito bom, muito bom. Uma das coisas que é importante a gente lembrar a respeito do credo, e que também é enfatizado nas aulas, é a estrutura trinitária, uhum, que nós, uhum, temos no credo. Uhum. Né? Então, ali nós temos a revelação das três pessoas da Trindade. Uhum. Algumas perguntas que são recorrentes no curso online é como que isso se relaciona com a adoração na prática cristã. Uhum. As pessoas, elas têm dúvidas. Será que eu devo entoar cânticos à Trindade como um todo? Uhum. Uhum. Adorar a Trindade nas suas três pessoas? Uhum. Ou é possível dirigir a adoração somente a uma delas, uhum, isoladamente? Uhum. Isso também com relação à oração. Uhum. É possível orar somente a Trindade, ou as nossas orações, elas devem ser ao Pai? Ou existe algum momento, uhum, em que nós podemos orar diretamente ao Filho, ao, uhum, Espírito Santo? Como que você entende isso? Ok, Pedro? Por partes, então. A questão de oração ao Espírito Santo é uma dedução lógica do ensino global, especialmente do Novo Testamento. Uhum. Se o Espírito é Deus juntamente com o Pai e o Filho, então ele deve ser conjuntamente adorado junto com o Pai e o Filho. E a Igreja Cristã aprendeu isso desde cedo. Então, um dos hinos mais antigos da Igreja é o Veni Spiritus Creator, que é uma invocação para que o Espírito Santo, o Espírito da Criador, venha com poder sobre a Igreja. E, por exemplo, Basílio de Cesareia, ele entendia que uma pedra de toque para julgar a ortodoxia das pessoas era se os crentes, ou aqueles que se diziam crentes, estavam prontos a cantar o Glória Patri, Glória ao Pai, Glória ao Filho, Glória ao Espírito, que existe pelos séculos dos séculos, amém, amém, amém. Então, se alguém, por exemplo, havia um grupo herético nessa época, chamados macedonianos, que criam que o Espírito era energia, eles criam a divindade do Pai e do Filho, mas não do Espírito Santo, e eles não conseguiam cantar esse hino. Então, Basílio, sagazmente, ele desmascarou esses heréticos, porque eles não cantavam louvores ao Espírito Santo. Nos avamentos do século XVIII, século XIX, havia hinos. A gente cantava até recentemente nossos hinários, Aviva Senhor, Aviva Tua Obra, Espírito Santo, etc. Uhum. Havia hinos em nossos hinários clamando para que o Espírito Santo avivasse sua igreja. Esse é um ponto, então, ligado à oração. Ligado à oração, nós temos, por exemplo, Judas falando de orar no Espírito, Paulo falando em Romanos de nós orarmos confiando na intercessão, na mediação do Espírito Santo, né? De um aspecto, a oração mais básica é o Pai, confiando na intercessão do Espírito e por meio da mediação do sacrifício de Jesus Cristo. Mas, do outro lado, a gente tem orações a Jesus no Novo Testamento. Por exemplo, Paulo, em 2 Coríntios 12, ele roga ao Senhor que lhe retire o espinho na carne, uma imagem análoga aos os cravos, pregos que furaram o Salvador. Uhum. E a menção em Judas de orar no Espírito, então, também por dedução lógica, é lícito orar as pessoas da divindade separadamente. Uhum. Mas nós não somos modalistas ou sabelianos. Então, se a gente está orando uma pessoa da Deidade, a gente vai orar só aquela pessoa da Deidade. Então, você começa orando ao Filho, você vai levar até o fim a oração como um diálogo com o Filho Jesus, mesmo com o Espírito Santo, mesmo com Deus. O que não dá, que é muito comum em nosso meio, a pessoa está orando ao Pai, e daqui a pouco confunde a pessoa e começa a falar com o Filho, volta a falar ao Pai. Né? Então, isso é uma questão que a gente tem que evitar. Tem que orar, de fato, com ciência, sabendo a quem está se dirigindo,
ou a deidade globalmente considerada, ou cada uma das pessoas consideradas em separado, ainda que unidade essencial também. Ok. Uma outra pergunta, aí um pouco mais focada na afirmação creio na Santa Igreja Católica, que é uma afirmação do credo apostólico e que às vezes causa um pouco de estranheza no ambiente protestante. Né? Qual que é o significado dessa afirmação? E nós percebemos que durante as aulas o professor ele faz uma diferenciação entre a expressão creio na igreja e creio à igreja. Por que que é importante fazer essa diferenciação? Ok, vou começar de trás para frente. Essa diferenciação vem de João Calvino, na edição das Institutas francesa, né? Ele que me chamou a atenção para esse ponto, e é bem singela a questão de Calvino. Ele vai dizer o seguinte: nós cremos em Deus, não nas obras de Deus e não no ajuntamento de pessoas que Deus mesmo faz. Então ele vai entender que é impróprio dizer eu creio na igreja, eu creio no Pai, eu creio no Filho, eu creio no Espírito Santo, mas não na igreja. E um ponto também que é importante destacar é que essa parte do credo começa: eu creio no Espírito Santo, a Santa Igreja Católica, a Comunhão dos Santos. A ideia ali é que tudo que vem abaixo do creio no Espírito é a obra do Espírito Santo. Então nós não cremos na obra de uma pessoa, nós cremos numa pessoa. Então isso é um ponto importante que Calvino destaca. Então, ainda que seja a tradução padrão, creio na igreja, e gramaticamente faz sentido, mas ela acaba sendo um problema em termos doutrinários. No livro do credo, num dos apêndices, eu tento oferecer uma série de credos antigos, e o leitor lá que vai chegar aquele apêndice, ele pode ver como no passado havia uma variação de traduções desses credos nesse último artigo. Alguns usando a tradução que eu tento sugerir na minha obra sobre o credo. Então, creio no Espírito, a Santa Igreja, a Comunhão dos Santos, etc, etc. A afirmação creio na Santa Igreja Católica, ela é importante dentro do credo, por partes aí. Nós cremos que a Igreja é uma obra do Espírito Santo, ela surge como parte da atuação do Espírito Santo nesse mundo aqui. Então, creio no Espírito, a Santa Igreja, né? A Igreja como o Espírito Santo trabalhando, juntando essa comunidade. E a gente tem alguns pontos aqui. Primeiro, santa, a ideia do indicativo. Ela nos remete ao fato de que o Espírito Santo já atribui à comunidade dos salvos santidade. Não era isso que estava na cabeça dos autores do credo, mas é uma reminiscência da noção paulina e bíblica da justificação imputada. Quer dizer, aquele que está conectado ao povo de Deus pela fé em Jesus Cristo lhe é atribuída santidade por causa de Jesus Cristo. A igreja tem a ver com um ajuntamento, né? Pessoas são chamadas de onde elas estão para se ajuntarem e ouvirem a voz de Deus. Apostólica tem a ver com ao fato que a mensagem apostólica é o fundamento da igreja, não tem a ver com a continuidade, como os católicos argumentam, né, de sucessão apostólica, mas o fato de que a igreja está, de fato, embasada na mensagem apostólica. E católica é uma palavra importante, ela tem sido traduzida como universal. A ideia de católica é que essa igreja santa apostólica, ela se espalha em toda a terra. Ela não é um ajuntamento de sectários que supõe que seu grupelho é o único correto em todo o mundo, em toda a igreja cristã. A igreja católica é a igreja de homens e mulheres, brancos, negros, amarelos, vermelhos, é a igreja de ricos e pobres, letrados, a igreja de todas as etnias. Isso que significa igreja católica. E essa palavra foi cunhada para contrapor a noção de catolicidade da igreja contra as seitas e heresias dos séculos 2, 3 e 4, onde grupos como os gnósticos, os montanistas, se achavam a única igreja verdadeira, uma postura até arrogante, mas era muito comum naquela época, comum entre seitas e heresias hoje. Então a verdadeira igreja é conhecida por Deus e ela se espalha em toda a face da terra, ainda que ela tenha expressões locais, ajuntamentos locais. Então a gente poderia dizer que catolicidade é um
como se fosse um atributo da igreja. Sim, sim. A igreja tem outros atributos? É, no contexto do credo, a catolicidade seria uma marca da igreja verdadeira. Uhum. Quer dizer, a igreja verdadeira, naquele contexto, ela está na Bretanha, está na Gália, está na Espanha, está em Itália, está no norte da África, está no Egito, está na Síria, está na Judéia. A mesma igreja se espalhando por todo o Império Romano. Ela não é um grupinho na Turquia, na Anatólia ou no Egito, e aquelas 20 pessoas ali se acham os únicos detentores da verdade. Não, a igreja se espalha por todo o Império conhecido, como hoje. A ideia de uma marca da igreja verdadeira é essa abertura ao outro. Isso também se espelha dentro da comunidade local. Por causa do conceito de catolicidade, a gente tem que rejeitar a noção de homogeneidade que alguns mestres de crescimento de igreja defenderam. A verdadeira igreja tem que espelhar essa diversidade também na sua expressão local. A igreja de ricos e pobres, letrados e letrados, homens e mulheres, escravos e livres, para usar a ideia paulina, gentios e judeus, etc. e tal. É mais relacionado com unidade, não com uniformidade. Exatamente, né? Exatamente. Okay. E a unidade se dá por causa da apostolicidade dela e por causa da santidade que lhe foi atribuída. Ok. Uma outra expressão que está no credo e que gera bastante dúvida para os nossos alunos é a expressão que diz que Jesus desceu à mansão dos mortos. Aí um aluno ele perguntou que seria correto afirmar que Jesus, a partir dessa expressão, ele foi para o inferno e sofreu todo o tormento destinado àqueles que vão para lá? Ou existe uma outra concepção por trás dessa expressão? Okay. Essa expressão tem sido interpretada da forma como esse colega colocou, especialmente por católicos luteranos. É uma interpretação muito antiga, de certa forma baseada em 1 de Pedro, capítulo 3, em que quando Cristo morreu, ele foi de fato aos infernos, como dizia a tradução latina do credo, e ali ele foi torturado. Só que o credo originalmente usa a expressão Hades, que mais recentemente, na tradução católica do credo, tem sido traduzido como mansão dos mortos. A ideia, então, que tem sido resgatada já na tradição reformada, essa tem sido a posição dos reformados desde os primórdios, mas os católicos têm dado um outro foco a essa expressão nas suas análises do credo, é que a ideia de mansão dos mortos acoplado ao sepultado quer indicar que Cristo de fato morreu. Os gnósticos lá do 2º e 3º século, que eram confrontados por variações do credo apostólico, eles criam, por exemplo, que quem morreu na cruz foi Simão Cireneu e não Jesus Cristo. Ou quem morreu na cruz foi Jesus e não Cristo. O Espírito Cristo abandonou Jesus ali na crucificação. Ou outra variante, Cristo desmaiou, provou um desmaio, e quando foi colocado na laje, ele volta à vida. E ele nunca morreu, porque é impossível que a divindade morra na cabeça daqueles gnósticos. Né? Então, a ideia de foi sepultado e desceu a mansão dos mortos é que Cristo morreu de fato. O debate é muito extenso, eu não tenho tempo para cobrir isso aqui, mas eu recomendaria o leitor que quer estudar mais um pouco aí sobre esse assunto, e é o comentário do Wayne Grudem, de 1 Pedro, lançado pela editora Vida Nova. Ele vai ter um apêndice muito legal sobre as várias possibilidades de tradução do que significa pregar os espíritos em prisão lá em 1 de Pedro. É um estudo bem interessante, vale a pena dar uma olhada no comentário dele, é um comentário fino, preço acessível, mas é um material legal para o leitor, o nosso ouvinte que quer estudar mais um pouco sobre esse ponto aí em conexão do credo, ver as opções e possibilidades de interpretação daquela passagem bíblica. Ok. Pensando na pessoa de Cristo, as formulações da tradição reformada vão dizer que Cristo ele é eterno, juntamente com o Pai, juntamente com o Espírito Santo, e que no momento da história ele se fez carne, né? Habitou entre nós, como diz o Evangelho de João e tudo mais. Na teologia a gente chama isso de união hipostática, né? Um termo um pouco mais técnico, mas aquela ideia de que Jesus ele é 100% Deus e 100% homem. E aí que vem a pergunta que normalmente os alunos fazem. É correto a gente dizer que Deus morreu na cruz à luz dessas doutrinas? O que a gente deve afirmar é que Deus Filho morreu na cruz pelos nossos pecados. É ele que
padeceu pela gente na cruz. Uma heresia antiga chamada patripassionismo, que afirmava que o pai que morreu na cruz, o que é uma heresia óbvia, na medida que as pessoas são confundidas. Então, por exemplo, Atos 20, 28, que é um texto importante aqui para essa pergunta, vai dizer que Deus comprou a igreja com seu próprio sangue. Isso é que chocava muito fortemente os grupos heréticos à margem do cristianismo nos primeiros séculos. Para eles, a matéria é intrinsecamente má, como os gnósticos, né? Para eles é impossível que a divindade prove a morte. Mas o fato é que Deus criou a matéria foi vendida ao pecado, Deus envia o seu único filho para redimir não só a criatura, mas a criação, e Deus faz isso em Jesus por meio da morte dele. E de uma forma misteriosa, o fato é que os sofrimentos da humanidade são comunicados à divindade. Então a divindade experimenta as dores e terrores da cruz. Então, nesse sentido, o Deus que nós adoramos em Jesus é um Deus que tem empatia com a gente. Quer dizer, nós vamos todos encarar a morte, e o nosso Salvador já foi na frente. Ele já provou os terrores da morte, só que ele levantou dentre os mortos. O Pai o ressuscitou, o Espírito Santo, o Espírito Criador tomou de novo da sepultura, infundiu vida nele de novo, né? Então, quem morre na cruz é o Deus Filho, e a humanidade do Filho é machucada, mas as dores da humanidade são comunicadas à divindade do Filho, de tal forma que o nosso Deus também sofre com a gente e sofre no Calvário. Ok. Então a gente finalizou aqui a rodada de perguntas sobre a matéria de doutrinas cristãs e vamos iniciar agora uma nova rodada da matéria de história da Igreja. Um historiador das religiões afirmou que o maior desafio dos religiosos, especialmente os cristãos hoje, seria cristianizá-los, né? Falar de Deus para quem tem Deus no carro, na casa, na camiseta, mas não tem no coração e na atitude. Né? Nesse aspecto, qual que é a importância do conhecimento da história da Igreja? Esse estudo ele vai nos trazer algo prático diante dessas problemáticas que nós enfrentamos no dia a dia na Igreja Cristã Evangélica? Okay. De certa forma, estudar a história da Igreja é estudar a história da nossa família. Nossa comunidade não caiu do céu num pacotinho. Nós somos produto de 2000 anos de história, e se nós considerarmos os nossos antepassados de Israel, então você coloca pelo menos 4000 anos de história anterior. Então, nós precisamos conhecer a história de Israel, a forma como Deus interagiu com o seu povo, o povo eleito, o povo com o qual ele pactuou. Nós precisamos, tendo em vista aqui a pergunta, conhecer a história da Igreja, desde os seus primórdios lá em Pentecoste. Isso é importante porque dá um senso de unidade para a gente vê que a Igreja é maior do que o grupo local que nós frequentamos, maior do que a denominação que nós frequentamos. Gera na gente um senso de respeito por outras tradições que a gente pode discordar de pontos dela, batistas, presbiterianos, luteranos, episcopais, metodistas, eles têm diferença, mas se há um diálogo respeitoso, há que se ganha. Há um dar e receber no diálogo entre essas denominações evangélicas e protestantes. Um ponto interessante, que talvez tenha a ver mais com sua pergunta, é quando a gente tem um certo conhecimento da história, nos é colocado diante de nós as várias opções de interpretação de doutrinas centrais. A predestinação versus livre-arbítrio, milênio, então aí você tem amilenismo, pré-milenismo histórico, pré-milenismo dispensacional, pós-milenismo, ceia, batismo, governo de igreja. Então, te abre um leque imenso ali de possibilidades que você começa a notar, são possibilidades e debates que, em alguma medida, estão dentro dos limites da fé cristã. Então, muito dos debates que a gente tem hoje, se a gente for voltar ao passado, a gente acaba tendo vislumbres e percepções, intuições que vão ajudar a gente no tempo presente. Então, eu diria que a matéria de história da Igreja é vital. Nossa cultura não é uma cultura dada a gostar de história. Isso é curioso, porque assim,
Nós brasileiros, a gente gosta de contar historietas, a gente está sempre contando causos, e a gente despreza a história. Há uma série de razões que a gente poderia levantar para explicar o ponto, mas não interessa aqui. Mas uma forma de ajudar você a curtir história é pensar na história como a história da interpretação da Bíblia. 2000 anos de crentes, homens e mulheres, no norte da África, no Oriente Médio, na Turquia, na Europa, nos Estados Unidos, hoje no sul global, América Latina, África, Ásia, lendo Bíblia, lendo a Sagrada Escritura, lutando para interpretar a Sagrada Escritura. Então é muito legal assim, o estudo da história da igreja, porque reforça essa noção de que nós estamos numa corrida de bastão, nos foi passado o bastão agora, e nossa responsabilidade é passar o bastão adiante e lutar permanecer firme nessa luta para interpretar corretamente a Sagrada Escritura e tentando fazê-la falar para o tempo presente também. Acho que tem um autor que diz que se nós negligenciarmos o estudo da história da igreja, é como se nós estivéssemos negligenciando a própria ação de Deus. Exatamente. Né? Durante a história. Sim, exato. Legal. Então a gente pode perceber o estudo da história da igreja, então, como uma maneira de se fazer apologética. Sim, hoje. Sim. No nosso meio. Sim. Isso de uma maneira retrospectiva. Naqueles primórdios ali do primeiro, do segundo século, como que eles faziam esse controle doutrinário? Como que eles combatiam os falsos mestres nas igrejas? Ok. Pensando na sua primeira fala aí, um ponto interessante do estudo da apologética na história da igreja é que nós vemos que há vários tipos de modelos. Há modelos evidencialistas, modelos chamados clássicos, modelos pressuposicionais. Então, esse é um ponto interessante. As várias possibilidades de métodos de defesa da fé. Na patrística, sobretudo, né, eles enfrentaram aí gnosticismo, enfrentaram montanismo, enfrentaram marcionismo, enfrentaram sabelianismo e patripassionismo, e modalismo, donatismo, pelagianismo, heresia que não faltava lá naquele contexto ali dos primeiros 500 anos da história da igreja. Mas duas formulações eram vitais para os pais. Um era o credo, que também era chamado de tradição. Então, a ideia é que essa tradição era não se podia mexer nela. E ela era pedra de toque para saber se uma pessoa era cristã ou não. E outra era o respeito devido à figura do bispo. Então, já cedo na história do cristianismo, com Inácio de Antioquia, criou-se um argumento que a pessoa saberia, poderia entender qual era a igreja verdadeira por meio da sucessão bispal ocorrido naquela igreja. Por exemplo, Irineu de Lyon, ele vai dizer que aprendeu a sua mensagem de Policarpo, que aprendeu de João, e ele inclusive vai dizer que lembrava de João ensinando a Policarpo, ele sentava os pés de Policarpo. Então isso é um exemplo desse segundo nível de argumento que os pais da igreja usavam para mostrar qual era a igreja verdadeira. Há uma sucessão episcopal, que pode retroagir aos apóstolos originais, os bispos da igreja originais, né? E há uma sucessão da mensagem, essa tradição é a mesma comunicada aos apóstolos, eles aprenderam de Jesus. Não há aqui ensino secreto, evangelho secreto, bispos que ninguém conhece, que não conseguem retroagir a sua sucessão ao colégio apostólico, etc. e tal. Tudo isso era rejeitado pelos pais da igreja, pelos cristãos primitivos, e a partir do segundo e terceiro século. Isso aí. É inevitável, quando a gente fala de história da igreja, especialmente no nosso contexto de protestantismo ou teologia reformada, que se tenha esses embates com relação ao catolicismo. Né? Uma crítica que é recorrente, que tem sido feita por algumas pessoas na internet e por alguns escritores com relação ao protestantismo, ela está relacionada com uma suposta falta de unidade, que eles dizem que é decorrente das várias denominações que surgiram ao longo da história, e que, de certa forma, dentro da ótica deles, isso acaba descaracterizando a fé cristã. Esse argumento, ele é um argumento válido, pensando na tradição protestante? E o catolicismo romano, como você já mencionou antes, ele tem uma unidade institucional e doutrinária sólida a ponto de criticar isso com relação ao protestantismo? Ok.
Ah, é uma boa pergunta. Realmente, assim, o divisionismo protestante é vergonhoso. Ah, no ano 2000 havia, só no Rio de Janeiro, 6 mil denominações protestantes diferentes. E aqui, obviamente, o dado não toca apenas as grandes denominações, como batistas e presbiterianos e assembleanos daquela altura ali, né? Mas tocavam também igrejas que se autodenominavam um tipo de igreja local ali, mesmo usando nomes tradicionais como batista, pentecostais, presbiterianos, alguma coisa nesse nível, né? Então, assim, hoje talvez chegue a casa aí das dezenas de milhares de denominações protestantes no mundo. Do lado do catolicismo, a noção de unidade deles é enganosa. De um aspecto, há uma ênfase muito forte na autoridade episcopal, na autoridade do Papa, ele como aquele centro que congrega, né? Ele seria, para usar mal a expressão, seria aquele a pedra angular da igreja, onde todas as forças da igreja se encontram ali. No nosso caso, a nossa ligação é muito mais doutrinária que institucional. Haja vista que a gente tem bons encontros entre batistas, presbiterianos, pentecostais e carismáticos. Há um tipo de unidade doutrinal entre essas comunidades. Aqui no Brasil, infelizmente, nós somos muito divisionistas, muito personalistas, muito individualistas, mas lá fora, nos Estados Unidos, na Europa, na África, há organismos maiores protestantes, há alianças e coalizões, como a coalizão evangélica de D.A. Carson e Tim Keller, que congregam evangélicos de todos os matizes, mesmo de grupos independentes ligados às denominações principais. No catolicismo, a unidade não é tanto doutrinária, é uma unidade mais institucional. E o desafio aqui é botar numa sala um dominicano, um jesuíta para conversar, ou um agostiniano, um jesuíta para conversar. Você vai notar que vai haver uma tensão, um debate tão intenso e tão aguerrido quanto a gente vê um debate entre um pentecostal arminiano e um presbiteriano calvinista. Só que enquanto pentecostais, o pentecostal arminiano e o calvinista presbiteriano vão tentar achar algum ponto de contato, algum momento da conversa, o ponto de contato do dominicano e do jesuíta vai ser a autoridade papal. Mas há diferenças abissais. Basta puxar de memória e comparar, por exemplo, os discursos de Bento XVI, um teólogo agostiniano. A teologia dele toda moldada por escritura sagrada por Agostinho de Hipona e o atual Papa Francisco, que é um jesuíta. Então há diferença muito forte de não só de a forma de comunicar a mensagem. Francisco aparentemente é um pouco mais carismático do que o Bento, mas há uma diferença abissal de conteúdo da mensagem comunicada. Então a noção de que o edifício católico é monolítico é irreal. Ele também tem suas tensões, ele tem suas divisões. Basta estudar o Concílio Vaticano II, basta folhear um pouco aí os debates ocorridos ali naquele conclave, desculpa, naquele concílio. No livro de Bento XVI, que eu terminei a leitura agora, o testamento dele, é bem interessante que algumas perguntas que são dirigidas a ele são dirigidas quanto ao que se percebe como um catolicismo soft. Ele não é mariano, ele é todo centrado em Jesus. Basta ler a trilogia de Jesus de Nazaré, o respeito que ele tem pelos protestantes é imenso nas obras dele, Introdução ao Cristianismo, por aí vai, né? Então, assim, nenhum dos dois grupos pode se orgulhar do seu status atual. Há divisões grandes entre eles. Basta, por exemplo, comparar aqui no Brasil mesmo a diferença que há do catolicismo popular, centrado em Maria, centrado nos santos, na mediação dos santos, com o catolicismo anglo-saxão. Diferença abissal. Então, ambas as tradições, tanto católico como protestante, têm suas divisões, são divisões muitas vezes agudas. O que diferencia ambas é que o centro de unidade de uma, no caso do protestantismo, está na doutrina e na lealdade à Sagrada Escritura. Do outro lado, o centro está no Papa, no magistério, né? Então, isso acho que marca ou delimita as diferenças entre ambos os grupos, que também têm suas divisões internas bem agudas, bem acentuadas. Legal. Franklin, já há alguns anos a gente tem visto. Sim, só uma curiosidade, achei muito interessante.
recentemente aí a CNBB, né, que é o Conselho dos Bispos aqui do Brasil, emitindo algumas declarações na área de economia, e foram desautorizados pelo Dom Odilo Scherer, e dizendo que a CNBB não expressa a palavra da igreja. Foi bem interessante isso. Isso tratando de economia, de política, questões ligadas a esses nossos debates aí, né? E foi bem interessante isso. Quer dizer, a gente olhando de fora parece que é um edifício bem construído, igual a Catedral de São Pedro em Roma, mas não, eles têm suas tensões, suas lutas dentro deles também. Legal. A gente tem visto no mundo, não só a nível aqui de Brasil, principalmente entre os jovens que estão revisitando a história da igreja, e especialmente os movimentos de reforma lá do século XVI. E tem tido um ressurgimento da teologia dos reformadores, das chamadas doutrinas da graça, e o ambiente que a gente vê isso mais acalorado no ambiente da internet, né? Em discussões nas redes sociais e tudo mais. Como pastor, qual que é a sua palavra para esses jovens que estão redescobrindo essas doutrinas e que muitas vezes estão se portando de uma maneira equivocada, né? Até defendendo pontos doutrinários que nós consideramos bons teologicamente, mas de uma maneira a agredir os seus adversários e tudo mais. Como que você vê isso? Eu diria, em primeiro lugar, para esse jovem que está começando a curtir a história da igreja, ele não parar na reforma. Há muito para ser estudado na história da igreja. São 2000 anos de história, muitos personagens interessantes, importantes, homens e mulheres, escritores, teólogos, mestres, missionários, evangelistas, reformadores sociais. Então, se um jovem quer estudar a história da igreja, ele tem que ter a visão do todo. E ao conseguir ter um vislumbre da visão do todo, estudar um pouquinho de patrística, igreja medieval, é tão bonita a arquitetura medieval, feitos importantes ocorridos durante a Idade Média, reforma, pós-reforma, o impacto de iluminismo na igreja, a igreja no século XX, a igreja se espalhando por todo o canto da terra, a igreja, o crescimento espantoso da igreja na África, o maior crescimento religioso da história, avivamentos ocorridos na Indonésia, década de 60. Ao ter essa visão mais ampla, o jovem é imbuído de humildade. Mesmo que a gente entenda que a fé reformada é uma expressão talvez mais robusta da fé cristã, mais madura da fé cristã, ela é uma expressão da fé. Ela pode ser mais madura, mas a gente não pode desprezar outras expressões legítimas da fé cristã. A gente deve até se enganjar em debate crítico, ouvir, ponderar, talvez receber contribuições de outras tradições, também oferecer nossas percepções, mas tudo dentro de um respeito e humildade, até porque se a gente sabe um pouquinho, não é porque a gente é mais inteligente, mais esperto, mais escolado. Não, o que a gente sabe é porque Deus concedeu a gente. Então não tem por que maltratar os nossos irmãos da fé, nossos colegas em debate, ataques pessoais, né, o chamado argumento ad hominem, ridicularizar, debochar. Esse é um ponto. Então a história ajuda a gente a ter essa devida humildade, que lembra que o povo de Deus é maior do que a nossa expressão local, de igreja local. O povo de Deus é maior do que a percepções de algumas doutrinas. A pessoa pode, o cristão lá pode ter um pensamento sofisticado sobre predestinação, eleição, a obra de Deus antes do tempo, mas ela talvez experimente, se ela é cristã, melhor, com certeza, né? Ela sendo cristã, ela vai experimentar o poder da doutrina, ela vai se ver como alguém que foi amada por Deus antes da fundação do mundo. Ela tem um propósito nessa existência, ela tem que ser operosa nessa vida como sinal da obra interna do Espírito no coração dela. Então a gente tem que refrear nossos maus instintos e lutar, e é difícil, né? Mas a gente tem que lutar para ser humilde, para ser manso e manter as janelas abertas aí no debate, aí tem um debate arejado, um debate honesto também. Bom, a nossa última pergunta, agora em 2017 a gente
está vivendo aí o marco dos 500 anos, né? Do início da Reforma Protestante, né? E a gente sabe que a Reforma, ela modificou tanto a maneira de se pensar em termos de doutrina cristã, aquilo que a gente chama de pilares da fé, as doutrinas essenciais, e que também a Reforma, ou os movimentos de Reforma, tiveram diversos impactos na sociedade daquela época, né? Pensando em economia, política, aspecto mais social. Quando a gente olha para o nosso contexto do Brasil hoje, né? Crise econômica, crise política profunda, a gente tem aí exemplos de corrupção quase que diariamente. O que que esse marco da Reforma, ele pode trazer de benefício para a gente em termos práticos, né? Okay. De uma forma mais bem básica, eu diria que nós devemos voltar àquelas cinco afirmações que não são dos reformadores propriamente dito, não é uma elaboração posterior, mas que resume esse ensinamento reformado, de afirmar somente a Escritura, somente Cristo, somente a graça, somente a fé, somente a glória divina. Mas eu faria dois destaques aqui. Dois pontos importantes da Reforma foi a redescoberta da necessidade de termos igrejas saudáveis. A grande parte da busca da Reforma não é só como nós somos salvos, mas como podemos adorar a Deus e quais são as marcas da igreja verdadeira. E também outra marca da Reforma é a redescoberta da noção de família. Na verdade, a invenção do conceito de família como nós tínhamos até pouco tempo atrás. O homem, a mulher como o vaso mais frágil que deve ser honrado, o homem como aquele que protege a mulher, dá vida pela mulher, aquele que nutre a família, cuida da família, a mulher como uma espécie de cooperadora e educadora da família também. Quando você fala, por exemplo, dos escândalos, do momento que a gente está vivendo, a gente tem que lembrar que isso não, de um lado, não está circunscrito ao Brasil. Nós estamos vivendo um momento de transição no mundo inteiro. Nós não sabemos para onde nós vamos. Difícil fazer um prognóstico a médio prazo, quem dirá mais adiante, né? Mas a noção de república, democracia, as liberdades civis de expressão estão sendo todas questionadas. A narrativa da esquerda sendo questionada no âmbito público também, sendo derrotada nos Estados Unidos, na Inglaterra, na América Latina, no Brasil, por exemplo, na Venezuela. Aqui no Brasil nós estamos vendo todos esses problemas. Um ponto importante, pensando nos ensinos da Reforma, tanto luterana como calvinista, reformada, é destacar a família e igreja como áreas centrais para o cristão. São os nossos lugares de refúgio, nos nossos lugares de abrigo. Então, a família tem que ser estruturada segundo a palavra de Deus, tem que ser nutrida segundo a palavra de Deus, cada membro da sua família entendendo o seu lugar dentro daquela economia, daquele lar, os membros se sentindo amados ali naquele ambiente. Ali, depois de um dia de trabalho, é o lugar onde os membros da família são recebidos com carinho, com amor, comida quente, um ambiente acolhedor. Ali é um espaço de refúgio. Né? Se vocês lembram de Tropa de Elite 2, que não é tão bom quanto o primeiro Tropa de Elite, vou dar um spoiler aqui, mas é um crime se você não viu o filme. Né? O filme termina como? Com o Coronel Nascimento indo ao seu filho no hospital. Quer dizer, se segundo a interpretação do filme, a corrupção é sistêmica, o único lugar de redenção é a família. A imagem é bem evocativa, especialmente para nós protestantes. E nós precisamos também, aprendendo com os reformadores, lutar para ter igrejas saudáveis. As famílias são nutridas e sustentadas por igrejas saudáveis. Aqueles que não têm uma família estendida são amados e recebidos e cuidados dentro de igrejas saudáveis. Então, num contexto em que os fundamentos estão sendo abalados, como o nosso, a gente não sabe para onde a gente vai, não tem como fazer um apanhado aí para o futuro. Do outro lado, o futuro está nas mãos de Deus, ele está avante da gente, ele é nosso capitão, nosso comandante, mas do outro lado nós lutamos para ter
à luz da tradição da reforma luterana e calvinista, famílias saudáveis e igrejas saudáveis que possam ser os nossos lugares de refúgio num tempo como o nosso aqui. Isso é lição da reforma também. As lições doutrinais, que a gente gosta tanto, mas as lições práticas também, que a gente não pode descuidar. A família tendo, por exemplo, a responsabilidade de educação. A gente há uma redescoberta hoje da educação em casa, homeschooling no Brasil. Ok, esse é um legado da reforma. Quer dizer, a família tem uma tarefa vital de educar os seus filhos. A educação não é transferida para a escola. Uhum. A escola pode ser um bom auxiliar, mas a educação é feita em casa também. Os pais não podem abrir mão da sua responsabilidade educacional. Isso vem da reforma. Por que catecismos? O catecismo não foi preparado apenas para decorar as perguntas, as respostas. O catecismo é estruturado no trivium. Você tem que aprender a ler, você tem que aprender a interpretar, e você sabe que interpretou corretamente se você vocaliza corretamente nas suas palavras o que você leu. Não repetir, mas você transmite nas suas palavras o que você leu. E o catecismo é... Lutero, quando prepara o catecismo menor, depois o catecismo... Calvino prepara o catecismo de Genebra, depois o catecismo de Heidelberg. Todos eles tinham esse pressuposto pedagógico. Há que se ensinar em casa como ler, como raciocinar e como comunicar. Uhum. Comunicar de forma bela, retórica. Né? Uhum. Então, o trivium estava presente também dentro da tradição da reforma educacional, também dentro de casa. Uhum. Eu encerro com isso. Eu gosto muito de usar esse trecho do filme, em palestras minhas, do filme Lutero, a versão preto e branco da década de 50, que é muito, muito boa. Então, tem uma cena de catecismo. E Lutero está catequizando alguns garotinhos e ele pergunta para um o que significa tal questão do credo, e o menino repete o que está no catecismo. Aí Lutero diz: eu sei que está no catecismo, quero saber o que você entendeu. Diga as suas palavras. Puxa, isso é noção básica que vem de Grécia Antiga e foi apropriada também pelo cristianismo, e é parte desse esforço civilizacional. Mas para nós, sobretudo, nós temos a obrigação de lutar para termos famílias saudáveis, igrejas saudáveis, para ser esses espaços de refúgio num tempo como o nosso, aí de desemprego, violência, falta de esperança, etc. E tal. Muito bom. Obrigado, então, professor. Eu que agradeço, Rogério. Participação. Deus abençoe todos aí que estiveram acompanhando a gente aí. Amém. Queremos agradecer também a todos os alunos que nos enviaram as perguntas durante essa semana. Se você tiver interesse em conhecer o Seminário Martin Butzer, especialmente o nosso curso básico online de teologia, nós estamos com as inscrições abertas ainda por alguns dias. Nos procure, nos contacte, a gente pode estar passando outras informações a respeito do funcionamento desse curso. Uma boa noite a todos. Boa noite. E até a próxima. Deus abençoe.